Primeira pergunta: se fé é dom, mas não tenho esse dom, como posso ser salvo? Estou condenado? Sou um crente apóstata? Vamos lá. A fé é um dom. Tiago 1,17 diz que toda boa dádiva e todo dom perfeito vem do alto. Se crer em Deus é uma coisa boa, eu desconfio que ninguém discordará de mim. Sem dúvida, a fé ela é um dom de Deus. Ela é retratada nas Escrituras como um dom de Deus. Mas nós arminianos não entendemos que esse dom da fé ele é dado apenas unilateralmente ou incondicionalmente apenas a alguns indivíduos. Senão, declarações dos evangelhos, tais como esta, muito conhecida de Jesus, não fariam o menor sentido. Por exemplo, quando Jesus diz para a multidão que o acompanha: arrependei-vos e crede no evangelho. Poxa, Senhor, segundo o calvinismo, nem todos os que estão ali naquela multidão necessariamente são eleitos. Então estaria Jesus brincando com as pessoas ao exigir fé de toda a multidão, quando na verdade ele não deu graça irresistível e nem o dom da fé para todos? Isso é o cúmulo do contrassenso, né? Aliás, o sínodo de Dort, os cânones de Dort, melhor dizendo, num dos seus artigos, ele diz que Deus ele dá fé apenas para alguns e não dá para outros. Mas depois ele irá condená-los por não exercer fé nele. É uma coisa, sei lá, me perdoem, mas para mim é uma coisa meio esquizofrênica, é uma bipolaridade. O Senhor não me dá fé, e o Senhor exige de mim fé, o Senhor exige que eu creia em Cristo, quando na verdade o Senhor mesmo não me deu essa graça irresistível, esse dom da fé incondicional para crer em Cristo, não faz o sentido. Então, nós somos salvos sim pela fé em Cristo. Eu diria de uma forma geral, essa pergunta tem muitos desdobramentos que eu não queria que entrar, povos não alcançados e várias outras questões que são mais complicadas, mas eu diria que o meio por excelência pelo qual somos salvos é a fé em Cristo. Esse é o meio por excelência, ok? Mas eu não diria que é o único meio, e eu não estou sendo pluralista, relativista nem nada. Por quê? Nós arminianos, por exemplo, cremos na salvação das crianças, dos infantes, ok? E eu pergunto para vocês, que fé um bebê de 3 meses pode exercer em Cristo? Sabe o que é Cristo, o que é igreja, o que é pastor, o que é púlpito? Ele não sabe de nada. Se Deus usar como critério de salvação a fé para aqueles que não podem exercer fé, ele seria um Deus absolutamente injusto, um crápula, eu diria. Então, o critério fé em Cristo é apenas para aqueles que podem crer em Cristo. Quem são esses? Aqueles que, quando ouvem o evangelho, têm a responsabilidade de dizer sim ou não a ele. Não é uma responsabilidade para aqueles que nunca ouviram falar o evangelho, como que crerão naquilo que eles nunca ouviram? E aí eu estou citando indiretamente Romanos capítulo 1, capítulo 2 e vários outros textos. Eu estou com receio de ser muito lacônico e muito breve na minha fala e dar margem aqui para mal entendido ou maus entendidos, né? Mas eu diria que a fé em Cristo é um meio por excelência, mas não é o único meio. Será que Adão creu em Cristo? Melquisedeque conhecia Cristo. Ô Melquisedeque, você sabe quem é Jesus de Nazaré? Jó sabia quem era Jesus de Nazaré. Se eles não sabiam, o critério fé em Cristo não pode ter sido o critério para a salvação de Jó e Melquisedeque, porque naquele período da antiga aliança, eles não tinham a menor noção deste sujeito histórico chamado Jesus de Nazaré. Ok? Eu diria em geral, tá? Tem muito mais assunto, mas enfim, eu quero ficar por aqui, tá?